E aí, galera, eu sou o Goku e no vídeo de hoje, mano, tamo aqui no Roblox, por quê, mano? Porque no vídeo de hoje vamos estar fazendo aqui um vídeo do novo joguinho de Friday Night Funk, só que no Roblox, cara. E é literalmente, tá aqui escrito, literally FNAF, que no caso é Friday Night Funkin', cara. Mano, eu joguei um pouco desse jogo, velho, e você não tem noção, cara. É igualzinho, velho, só muda o bagulho. É que é de Roblox, é igualzinho, é completamente igual. Completamente. Então, mano, eu vou... Já faz as três coisas básicas do YouTube, que é se inscrever no canal, que estamos a rumo da meta de bater 600 inscritos, mano. E também eu planejo bater 1.000 inscritos esse ano, cara. Porque eu quero muito bater 1.000 inscritos esse ano. Mas a meta agora é bater 600. Depois 700, depois 800, depois 900. E depois tão esperado 1.000 inscritos, cara. Quando chegar em 1.000 inscritos, velho, eu vou ficar muito animado, cara. Vou ficar muito animado. Então já se inscreve no canal, compartilha com seus amigos. Pra tá ajudando aí no canal, que vai tá ajudando demais, cara. Deixa seu like também, que vai tá ajudando demais. E também comentar muito nos vídeos, velho. Comenta, comenta aí. Mano, eu vou dar um spoiler. Deixa perguntas e desafios nos comentários, que eu vou estar fazendo um vídeo de vlog, entre aspas, e daí eu vou estar fazendo lá um vídeo de respondendo perguntas e realizando desafios que vocês estão botando aí nos comentários. Não, não faço ideia, não faço ideia. Eu vou ler num vídeo, eu não vou ler sem ser no vídeo que eu vou gravar. Eu vou ver lá. E mano, é isso aí, então bora pro vídeo que tá muito da hora. Galera, já estamos aqui no jogo e vocês já podem perceber que olha isso, cara, é literalmente Friday Night Funk dentro do Roblox, velho. Olha isso, mano. Meu amigo. Galera, vamos que vamos, né? Resume. Ó, galera. Mano, esse aqui é o tutorial, velho. Só muda que a calça é diferente, né? É, a calça é diferente. Ó, mano. Ó, velho. É igualzinho, cara. Meu Deus. Ó, isso, velho. Caraca, mano, que da hora. Babu. Right. Down. Die. Down. There. Right. Tá, meu amigo, velho. Nossa, velho, que da hora, mano. Que da hora, cara. Agora eu acho que vai chegar o pai, né? É da semana 1. É isso aí mesmo. Olha, velho. Olha isso, cara. Véi, tá igualzinho, mano. Olha que da hora. Caraca, mano. Só que o ruim que... Não, não é ruim. É que ao longo do tempo eles vão desenvolvendo mais fases aí pro jogo, né, cara? E eu quero muito que eles adicionem o modo do... O mod do White, do Eerie e do Trick, mano. Que é do palhaço lá. Que vai ser muito da hora. Eu posso estar fazendo aqui pra vocês, mano. Você quer me pedir no ficar muito da hora? Ó. Tô taru tan. Mano, o que você já se eu gravar vídeo com face câmera? Eu acho que é uma boa, né? Mas eu acho que no próximo vídeo eu vou tentar fazer. Nossa. Pra gravar com face câmera no próximo vídeo. Mano, o bagulho é a seguinte estratégia: você memoriza do que tá cantando ali, ó. E faz no seu, que vai acontecer a mesma coisa. A mesma coisa, ó. Aí eu tô memorizando. Por isso que eu não tô errando, tá ligado? Agora vai começar a complicar. Mano, velho, quando você errar um, erra todos. Ai. Isso aqui é fácil. Meu Deus, mano, eu acho muito da hora esses jogos, velho. Vou ficar um pouco quieto pra me concentrar, galera, ó.
E talvez vocês ouvirem a música que é muito da hora, ó. Vale. Meu Deus! Oh, tô conseguindo! Meu amigo! Conseguiu, galera. Agora é a outra parte. Vai, última fase. Nossa senhora. Essa aqui é complicada, galera. Mas vamos, vamos que vamos. Confio, confio, confio. Confio, galera. Confio. Vai. Só vai, só vai, só vai. Vem aí. Vou consertar. Meu Deus! Meu Deus, galera! Meu amigo! Não! Nossa senhora! Tonto! Meu Deus, tô quase perdendo, galera. Não vou perder. Morra vocês, galera! Inscritos! Calma, calma, galera. Tô me aquecendo, tô fazendo massagem. Por isso que eu tô perdendo, tá ligado? Aí, ó, por isso que eu perdi. Mas, meu da... Nossa senhora, tô pistola, mano. Vai, velho, vou passar agora no rádio essa merda. É, deixar quieto, galera. Eu acho que... Não, mano. Eu vou no rádio. Eu vou no rádio. Vai, vou continuar. Vou continuar. Vai. Vou me concentrar agora. Se ligue. Vou acertar tudo. Não tudo, mas algumas. Se ligue. Se ligue. Se ligue. Se ligue. Confia na calma. Meu Deus! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Se ligue, se ligue, se ligue! Se ligue! Confia na calma. Não, velho, eu não gosto dessa fase. Ah, não, galera. Não, velho, eu não gosto da baborinha aí, o bagulho esqueleto aí, ó. Esqueleto, safado. Mano, vai. Meu Deus, galera! Meu amigo! Meu amigo! Inexcusível! Brabox! Eu vou recomeçar de novo, cara! De novo! Você vai ver seus fantasminhas de merda! Acha. Calma, galera. Tô só me aquecendo, galera. Só aquecendo. Agora já é sério, tio. Essa é a pior fase que eu já joguei na minha vida. Ah, não. Não, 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 não. Meu Deus! Ah, não, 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 essa parte não, cara!
É, galera, eu entrei numa fase aqui de mod, foi meio sem querer, sabe? Mas vamos continuar, vai. A música. Oh, mano, caraca! Que macabro! Meu amigo! Cuidado não comigo, viu? Mano, isso aqui é bem mais fácil que o de lá. Não, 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 não. Ah, vê se tá de zoa com a minha cara. What the fuck, velho? Ah, o Limo Demon. Meu Deus, ah, esse aqui é fácil, mesmo no rádio, é muito easy. Isso! Vamos na do Pico, hahaha, esse aqui eu conheço. Vai, Pico, mano, eu conheço até a tradução, velho, é o personagem preferido desse jogo aqui, ó. Vai, Pico, yeah, vai, Pico, yeah, yeah, vai, Pico, yeah. Vou ficar quieto pra se escutar, galera. Se liga. Ah, velho, tu tá de zoa com a minha cara. Nossa, velho, muito da hora. Meu Deus, galera.